Ó, pessoal, bom dia. Essa daqui é uma televisão da Samsung, 50 polegadas. Ela tem o Smart TV Plus, que só vem nessas versões da televisão que é um pouquinho mais avançado, né? TV Plus aí, para quem não conhece, quando você compra a televisão, ela já vem com esse aplicativo onde você consegue ver vários filmes de graça, muita coisa interessante aí. É como se fosse um canalzinho por assinatura gratuito, tá? E sempre tá aumentando os canais disponíveis, então eu indico. De repente, se vocês quiserem comprar a televisão, vale a pena comprar a Samsung só por conta desse recurso, tá? Essa daqui é uma 50 polegadas, depois eu vou mostrar para vocês outras que é da Samsung também, que é a 55, que é um pouco mais moderna. Faz 3 meses que saiu essa outra mais moderna que eu vou mostrar na sequência. Porém, o intuito do vídeo aqui é mostrar para vocês a diferença de som e falar sobre essa caixa da Golden Tech, tá? Por que eu comprei essa caixa? Porque a qualidade de som dessa televisão não me agradou muito bem, tá? O som dela, basicamente 80% das pessoas aí, é um som que vai agradar todo mundo assim, entendeu? Mas eu quero assistir um filminho com áudio mais equalizado, um médio mais afinadinho e tal. Precisei comprar essa caixa aqui embaixo. Eu vi várias outras caixas que tem LED, várias caixas que são que os caras dos gamers usam aí, entendeu? Que são bonitas e tal. Só que basicamente marcava 5, 10 watts de potência. Essas outras caixas que tem no Mercado Livre, até que a reputação é boa, né? A qualificação é boa, eles falam que tem um sonzinho legal e tal. Mas analisando a parte técnica, citando de 5 a 10 watts, essas outras caixas que tinham um pouquinho mais barato no Mercado Livre, eu optei por essa Golden Tech, que marca 80 watts de potência, tá? Não é muito alto, tá? Mas para complementar o som dessa televisão aqui, deu uma melhorada, entendeu? Então, essa caixa deixa o áudio da televisão um pouco melhor. Não faz o papel de um home theater, tá? Mas quebra um galho. Vou dar play para vocês ouvirem aqui, vou colocar até o volume 50 para você ouvir o som dela. E na sequência eu vou ligar o som dessa caixa da Golden Tech para vocês observarem, né, ouvirem, ver a diferença. E depois eu vou correr lá no quarto para vocês verem o som dessa outra televisão que é um pouco mais moderna, é um pouquinho mais cara. Mas eu acredito que o som da outra televisão substitui essa caixa totalmente, tá? Com a outra televisão, essa versão mais moderna da Samsung, você não vai precisar comprar essas caixas porque o som, pra mim, é perfeito assim, tá? Então ouve o som dessa televisão aqui, ó. Notícias de última hora. Aconteceu hoje uma Ó a qualidade. Um artefato muito valioso foi roubado. Tá vendo que parece que falta alguma coisa no som? Vou mudar o som para a caixa da Golden Tech, ver se vocês conseguem analisar uma diferença aí. O artefato roubado, conhecido como o Osso da Floresta, que juntamente com Asas do Destino e Corda da Vida, formam um lindo colar de três. Ó, vou acionar outra caixa, ver a diferença de som. Vou aumentar o máximo da Golden Tech. Vocês conseguem ver uma afinação? Golpe de risco. Tá no máximo no 100 de potência 5 anos depois. da caixa Golden Tech. Melhorou o áudio, ó. França. Afinaçãozinha. Versão brasileira Lex. Tem um gravezinho, então afinou, melhorou o som. Mas não dá pra falar que é um som perfeito, entendeu? Que dá muita diferença. Ficou um som melhor do que o da televisão. Parece que conseguiu se manter em forma. Obrigado. Quer uma carona? Eu vou caminhando. Certamente. Após 5 anos preso, imagino que deva precisar de um pouco Vou de cancelar o apreço. som da caixa agora pra vocês ouvirem. É bom estar livre. Só porque saiu da prisão não quer dizer que está realmente livre. Ó, vou desligar. Golden Eu Tech. poderia dizer o mesmo. Siga ele. Desligou, desconectou.
conectar aqui pra gente ver, ó. Vou pausar aqui, ó. Vou mostrar outra televisão. Não consegui desligar. Ah, tá, apertei o botão errado. Power off. Ó, desliguei a Golden Tech. Ó, ouve o som da televisão. Vou ligar de novo a Golden Tech, ó. Sem identificação. Bluetooth mode. Vai entrar a Golden Tech, quer ver? Olha lá, conectaram. Agora tá embaçando pra entrar. Oh, meu Deus. Trabalho impressionante. Ele nem perdeu tempo com o alarme. Provavelmente Connected. Agora entrou, não sei porque desativou rolou pra as entrar. câmeras de Já melhorou o vigilância som, é diferente um pouco, ó. remotamente. Tá ouvindo, né? Alguma digital? Não, Ó, senhor. máximo da caixa, Impressionante. 80 watts aí, ó, da Golden Tech. Se for comprar uma caixa dessa, 80 pra cima, 80 é o Deve mínimo. ser Não como aceite ganhou menos isso. que 80. Vou mostrar do quarto pra vocês Espero verem que agora. possamos nos ajudar. Vamos lá. Para onde ele foi? Dane-se, policial. Ó, vou encostar a porta aqui. Essa já é uma da Samsung, que é 55, que já dá uma diferença bem grande de tamanho, tá? Houve a diferença de som no 50, ó. E a qualidade de som que a televisão já tem. E visto que essa é uma televisão popular, não é nada assim. Tem versão melhor dessa televisão ainda, tá? Mas olha a diferença de som, ela tem um gravezinho já. É um som mais cheio, sabe? Mais equalizado. Não precisa. Ó, e tá no 50, né? E legal dessas televisões da Samsung que você controla tudo pelo telefone. Você pode ligar, desligar, aumentar tudo pelo telefone também. Não precisa de controle. Vou botar o som da televisão aqui, porque a hora que eu apertei o controle, ele entrou na outra televisão. Tô voltando o som aqui pra vocês verem. Quando o valentão roubou o seu dinheiro, você arrancou o olho dele. Quando te chamaram de maluco, você arrancou a língua. E eu te trouxe aqui hoje, foi por generosidade? Amor? Ó, aumentando o máximo pra vocês verem. Foi para que o que eu construí não morresse comigo. Para o meu legado seguir vivo. Porque a relação de pai e filho é tudo. Tem um serviço que eu só posso confiar a uma pessoa. Você. Meus soldados mais cruéis estavam vigiando nosso dinheiro e deixaram esse tal Dominique Toretto queimar tudo que é meu. Eu mato Dominique Toretto. Eu mato todos. Matar? Você teria piedade? Vou passar um pouco mais pra frente pra ter mais efeito na música. Ó, é um som mais completo, tem o grave, tem o médio, tem a afinação. É um som bom da televisão, não precisa, tá? Você e a nossa família entra no caminho. Vou passar pra você o modelo dela aí, pra ajudar vocês quando vocês forem querer comprar uma televisão e decidir uma melhor compra aí, tá? Esse é o som original da televisão. Dá pra vocês terem uma noção e comparar no vídeo aí. Espero ter ajudado vocês.
Curte, compartilha aí, se tiver alguma dúvida, pergunta, também para somar, tá bom? Qualquer coisa, fico na guarda de vocês. Valeu, boa noite aí para vocês já.